Guerra está a um passo de realizar um grande sonho. Você está indo para a sala de cirurgia, portanto, vá tranquilo. Quando você acordar, será o dono oficialmente daqueles casarões, tá bem? Mas Ari vai fazer esse jogo virar drasticamente. A guerra se retirou. Apresentou desistência. Como assim que se retirou? Eu desisti, tirei o nome da guerra, informei que nós abriríamos mão da licitação e que nós não temos mais interesse nenhum nesses casarões. Quem é você para falar em nome da empresa? Hoje. É o meu poder de sócio. Travessia.